Ministro do Superior Tribunal de Justiça caça liminares e nega liberdade a juízes acusados de venda de sentenças no Espírito Santo. O ministro Joel Ilan Paciorni, em decisão monocrática, denegou habeas corpus em que dois juízes, investigados por participação em suposto esquema de venda de sentenças no Espírito Santo, buscavam a revogação das prisões preventivas decretadas pelo Tribunal de Justiça do Estado. Foram caçadas, por consequência, as decisões liminares que concederam liberdade aos magistrados até o julgamento do mérito dos habeas corpus. Eles foram denunciados no âmbito da Operação Alma Viva pelo crime de corrupção. Corrupção passiva majorada. Em julho, o Tribunal de Justiça do Espírito Santo determinou o afastamento dos magistrados dos cargos e depois decretou a prisão preventiva. No pedido de habeas corpus, a defesa alegou que não teria sido apresentada fundamentação concreta para a ordem de prisão e que haveria possibilidade de imposição de medidas cautelares mais brandas. Mas o ministro Joel Ilampa-Siornik apontou que a prisão cautelar foi decretada em razão de indícios de que os juízes teriam atuado para atrapalhar as investigações e que seria possível que tentassem influenciar testemunhas e destruir provas. O relator também ressaltou que, de acordo com a jurisprudência do STJ, a presença de condições pessoais favoráveis, como a primariedade, não impede a decretação da prisão preventiva.